Narciso. Romanos. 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 Thank you.
Vamos, vamos.
Dá na mão dele. Dá na mão dele. Dá na sua. Ele. Cruza aqui, ó. Dá um tempo. Duas. E duas, ó. Tá, dá na língua. Abaixo, abaixo. Curta a língua, curta, curta, curta. Curta. Olha lá, sobra. Tá, seu Luiz. Chega, chega, chega. Isso, obrigado. Tá tá boa. Boa. Vamos, vamos, vamos. Depois dele, lembra? Por decisão unânime, Marlon Simões!